bastante curiosa, todos nós estudamos mecânica quântica. Todos nós já estudamos mecânica quântica, aprendemos o formalismo da mecânica quântica em livros que apresentavam a mecânica quântica de uma forma bastante acabada. Para nós, a mecânica quântica era uma coisa que tinha que ser entendida. Para o Bohr, ele dizia, se você entende a mecânica quântica, é que, de fato, você não entendeu a mecânica quântica. Mecânica quântica é alguma coisa que não se entende. Eu acho que o Olivar vai falar de algumas questões atuais dessa mecânica quântica da década de 20, que está resolvida pelo Congresso de Copenhague, não importa, mas que ainda tem muita coisa para ser pensada. Tá? Então, eu queria passar para o Olival, que vai falar sobre o Teorema de Bell. Né? Ah. Quer? Tá bom? Então, Olival. Ah, eu estou com... Está aqui. Tá. Perfeito. Queria, inicialmente, agradecer a vocês, particularmente o Henrique, um convite que muito me honra apresentar um trabalho de história da física aqui no CBPF, pela tradição dessa casa. Também porque eu tenho aqui alguns amigos que eu fico muito feliz de rever. Fiquei particularmente feliz de poder anunciar o CBPF sua eleição para a academia, já que você estava tendo... Eu acho que o som não está... Tá. Ele estava mantendo em segredo. Bom, enfim. Com o Henrique também, Henrique teve recentemente, 2 anos atrás, no meu exame de promoção para professor titular, onde eu apresentei uma tese, e isso era parte da tese, então certamente foi isso que chamou a atenção do Henrique, justificando o convite. Então é isso, eu quero apresentar um brevíssimo panorama da história do Teorema de Bell e dos testes experimentais. Tá? Então veja, antes de falar propriamente do Teorema de Bell, eu queria lembrar que a origem conceitual do Teorema de Bell está num problema que ficou mal resolvido nos fundamentos da teoria quântica desde 1927, como o Henrique chamou a atenção. Ou seja, na altura de 27, você tinha uma mecânica quântica bem estabelecida, formulação matricial, formulação ondulatória, associação de probabilidade, digamos assim, às amplitudes da solução da equação de Schrödinger, o princípio de Heisenberg, a interpretação da complementaridade dando uma arrumação naquilo tudo, não é? E, como vocês sabem, rapidamente se formou uma espécie de um consenso, se não um consenso, mas pelo menos uma dominância de que os problemas fundamentais estavam bem resolvidos, bem equacionados. Você tinha alguns que divergiram disso, alguns importantes luminares, nada mais nada menos do que o Einstein, o Schrödinger e o de Broglie, mas se pode dizer que o grosso da física, na altura de 1927 e da, particularmente depois dos dois congressos importantes, o Congresso de Como e a Conferência Solvay, se pode dizer então que os físicos passaram a considerar de que os problemas de fundamento da teoria quântica estavam bem resolvidos e a teoria quântica era uma teoria completa e mesmo que as sutilezas epistemológicas da interpretação não fossem do interesse de todos, mas se tinha uma percepção de que o problema estava equacionado, tinha que se tocar como se diz, tocar para frente, quer dizer, o desfile não para, né? Então tem que, a fila não para, né? tem que enfrentar a próxima etapa, tratamento relativístico, quantização de campos, etc. e tal. Mas ficava um problema cuja raiz é de uma simplicidade brutal. A simplicidade é exatamente essa. Todos que não estavam satisfeitos com a descrição probabilística introduzida pelo Max Born, tinham um argumento que é uma mera analogia, mas era um argumento forte. E o argumento era esse. Será que
do mesmo modo que existe uma relação entre a mecânica clássica e a mecânica estatística clássica, de modo que a mecânica estatística clássica lida com um número muito grande de sistemas, mas ela tem uma teoria que governa cada sistema de maneira individual, que é a mecânica clássica. Então, será que da mesma maneira nós não podemos pensar que a teoria quântica é uma teoria para muitos sistemas e, portanto, falta ainda uma teoria que seria, nessa analogia, o equivalente da mecânica clássica para o sistema individual? Esse tipo de analogia foi apresentado pelo Einstein, foi apresentado pelo Lorentz, foi defendida pelo Planck. Não? E essa analogia terminou adotando essa expressão variáveis escondidas, que é uma expressão muito ruim, mas é a expressão que foi introduzida, porque essa analogia levaria à seguinte ideia. Então, precisamos de uma teoria modificada. Todo mundo reconhecia, a força da teoria quântica elaborada. Então, uma teoria modificada que descrevesse, possivelmente de maneira determinística, sistemas quânticos individuais. Então, sendo uma teoria modificada, se pensa na ideia de você introduzir mais graus de liberdade, portanto, variáveis adicionais e no seu tratamento. Daí a ideia, então, de essas variáveis adicionais serem chamadas de variáveis escondidas. Seriam escondidas em relação às variáveis já adotadas pela mecânica quântica. A evidência de que o problema despertava um interesse é o fato de que, em 1932, quando von Neumann publica os Fundamentos Matemáticos da Teoria Quântica, né, que ele põe ordem do ponto de vista da matemática na confusão que os físicos tinham feito, né, delta de Dirac, aquelas coisas que faziam os matemáticos, dizem que o von Neumann recebeu do Hilbert a tarefa, é o seguinte: olha, é preciso botar a ordem, o que é essa matemática que os físicos estão utilizando. Né? Então sai essa obra monumental em que ele vai nos dizer o seguinte: olha, o negócio aqui é um espaço vetorial, próprio espaço vetorial de Hilbert, etc. e tal. Então o von Neumann introduz naquele livro lá uma prova matemática contra a possibilidade de você alterar a teoria quântica introduzindo variáveis adicionais. Tá? O argumento, a prova matemática é que se você introduz variáveis adicionais, você não reproduz os resultados previstos pela teoria quântica. Eu quero dizer que a própria introdução do von Neumann dessa prova é evidente de que o problema despertava atenção em algumas mentes. Tá? Embora o caminho principal da física, na altura de 1932, sintomaticamente é o ano da descoberta de nêutron, então a cabeça já estava em outro lugar, a física nuclear, mas algumas pessoas estavam preocupadas com esse problema. Tá? 3 anos depois, o Einstein e o Bohr têm um debate, dos vários que eles tiveram, sobre a interpretação da teoria quântica, em que o Einstein elabora uma experiência de pensamento, que hoje tem o nome de EPR, pelas referências aos autores desse artigo, Einstein, Podolsky e Rosen. Todos vocês conhecem aqui, é um experimento de pensamento com o qual o Einstein teria conseguido apresentar um argumento convincente a favor da incompletude da teoria quântica. Então é um argumento que você tem duas partículas que elas interagiram de modo que você possa ter, por exemplo, a informação sobre a quantidade de momento inicial do conjunto das duas partículas, essas partículas se separam. Então o Einstein escreve uma expressão, por exemplo, para o momento do sistema das duas partículas, ou você pode escrever uma expressão nos marcos da teoria quântica para a posição das duas partículas, e ele mostra, então, que se você escolhe fazer uma medida, por exemplo, da quantidade de movimento na primeira partícula, com aquelas informações iniciais você pode obter informação sobre a quantidade de movimento da segunda partícula. Até aí nenhuma novidade. Prossegue o Einstein, que, entretanto, se eu resolvo fazer uma medida da posição da primeira partícula, pelo mesmo raciocínio eu posso obter informação sobre a posição da segunda partícula. E aqui está o problema, porque significa que a segunda partícula, então, teria momento e posição bem definidas, o que não é previsto pela teoria quântica. O argumento do Einstein, então, é de que isso é uma evidência da incompletude da teoria quântica. O Bohr se safou, ou se saiu, desse debate, com um argumento típico do modo como o Bohr enfrentou os argumentos, os debates com o Einstein na época, mostrando que quando você desenhava com precisão qual era o aparato experimental adequado para medir a quantidade de movimento da partícula 1, esse tipo de aparato experimental não era adequado para medir a posição da partícula 1. Então, portanto,
se você considerasse o conjunto, o sistema, mais aparatos experimentais, aquele argumento tinha uma falha de base, porque você não dispunha de um arranjo experimental que permitisse medir, ainda que na partícula 1, posição e momento. Tá? Esse problema aí morreu, então, na literatura, sem grande repercussão. Na altura de 52, o problema ressurge, porque aí há um renascimento do interesse nesse problema de variáveis escondidas. Então, em 52, o David Bohm, esse físico, passa um tempo aqui no Brasil, aqui na USP, fugindo do macartismo norte-americano, veio aqui no CBPF várias vezes para discutir com Feynman em particular e às vezes com Beck. Tá? Ele sugere uma teoria de variáveis escondidas que reproduzia os resultados da teoria quântica não relativística. Esse resultado causou um certo desconforto. Esse artigo tinha um argumento contra a prova do von Neumann, mas o artigo não foi muito bem aceito na época. Enfim, é toda uma história que eu não quero entrar muito aqui. E, finalmente, 65, portanto, praticamente 50 anos atrás, esse jovem físico, John Stuart Bell, um jovem irlandês, nessa altura era um físico da divisão teórica do CERN, trabalhava com partículas e campos, trabalhava também em desenho de reatores, de reatores, de aceleradores. Então, ele elabora o que a gente chama hoje do Teorema de Bell. Então, eu falo agora do Teorema de Bell, mas isso aqui é um pouco assim o pano de fundo para mostrar de que o teorema que vai surgir em 65 tem uma conexão, que eu vou retomar agora, com esse probleminha que tinha ficado lá nos fundamentos da teoria quântica. O que a gente chama de Teorema de Bell é um dos dois resultados que o Bell publicou entre 65 e 66. O primeiro, o Bell apresentou argumentos mostrando de que tinha problemas com a prova do von Neumann. Eu não vou entrar aqui nessa discussão, mas o outro resultado, que está conectado com esse, é o que me interessa, é que o Bell reexamina o tal do argumento que o Einstein apresentou, que esse experimento de pensamento chamado EPR, ele reexamina esse experimento com o seguinte foco. Ele busca identificar quais eram as premissas não explícitas no experimento de pensamento ou no argumento que tinha levado Einstein a defender, com base naquele experimento de pensamento, que a teoria quântica seria uma teoria incompleta. Então, o Bell identifica duas premissas que não são novidade, porque quando elas são apresentadas assim, todo mundo diz, mas é claro que o Einstein tomava isso por garantido. Então, o primeiro, o realismo. O Einstein nunca negou a convicção realista dele. Nesse sistema, duas partículas que se separam, o realismo significava dizer de que uma partícula tem propriedades bem definidas, quantidade de movimento e posição, ou componentes de spin, ou polarização, ela tem propriedades bem definidas, mesmo que a gente não conheça. Essa é a premissa do realismo. Tá? E a outra premissa, mais do que evidente, se você pensa no Einstein, mas na física toda a essa altura, a premissa da localidade. Uma medida sobre a primeira partícula não pode alterar o estado da segunda partícula, salvo se houver uma interação com uma velocidade menor do que a velocidade da luz, passando da partícula 1 para a partícula 2. Bom, essa é a parte da análise conceitual. O mérito é que o Bell conseguiu, com base nessas duas premissas, fazer um modelinho desses absolutamente idealizados, que levava a esse tipo de desigualdade. Tá? Ele consegue traduzir aqueles dois conceitos num modelo matemático. Para a gente compreender melhor esse modelo matemático, eu coloco uma foto aqui, que é do próprio Bell. Aqueles A linha A, B linha e B, esse modelo é um modelo idealizado, mas é um modelo, portanto, que opera com variáveis bivalentes, do tipo componente de spin, polarização, não é? Então, você tem variáveis que assumem somente dois valores, e o A linha A, a linha B e B linha são ângulos arbitrários na partícula A e na partícula B. Tá? Então, você tem, na verdade, uma correlação, e essa correlação, você soma ali aqueles quatro termos, aquilo ali dá menor ou igual a 2. Tá?
Então, isso que é a chamada desigualdade de Bell. E onde, então, que está o teorema de Bell? O teorema de Bell é que quando você introduz valores previstos pela teoria quântica para aqueles termos de correlação, aquele termo ali intermediário vai a 2 raiz de 2 no modelo original pelo Bell. Portanto, conclusão é que a teoria quântica ela pode violar aquelas desigualdades construídas pelo Bell. Por que eu disse pode? Porque como você tem ângulos ali, A linha, B e B linha, essa violação não ocorre para todos os ângulos. Ali, o pontilhado é a previsão da teoria quântica, a linha mais cheia é o resultado do modelo do Bell, o modelo realista local. Então você vê que para 0,90 a 180 não tem contradição entre uma teoria realista local e a teoria quântica. Para valores intermediários você tem discrepância. Tá? Portanto, então, o teorema de Bell diz o seguinte, olha, uma teoria realista e local não poderá reproduzir todos os resultados previstos pela teoria quântica. Isso é que é o teorema de Bell. Por que esse teorema se tornou muito interessante? Quando Bell publica isso, nem ele tinha consciência se uma situação experimental como essa, variáveis bivalentes, ângulos entre 0 e 90, se isso já tinha sido objeto de teste ou não. Então, assim, o teorema no início também não despertou grande atenção, mas finalmente, 4, 5 anos depois, uma dupla de dois físicos norte-americanos, Avner Shimone e o John Clauser, eles entraram em campo de maneira independente, depois juntaram forças. O esforço deles foi de traduzir esse modelo super simples para um modelo que pudesse ser testado no laboratório. E eles, ao fazerem, digamos assim, essa tradução, eles começam também a procurar pelos resultados disponíveis e têm a descoberta de que não havia resultados que permitissem verificar se a teoria quântica estaria correta ou uma teoria realista, uma teoria cumprindo as exigências do realismo local. Você tinha resultados anteriores, por exemplo, com polarização de dois fótons emitidos numa cascata, o Combes tinha feito esses experimentos desse tipo em 67, mas em ângulos 0,90. Então, esse trabalho que é publicado em 69, que o trabalho na literatura chama-se CHSH, que é o Clauser, Horn, que era aluno do Shimone, Shimone e o Holt, que era um estudante de doutorado de Harvard na época, né? Eles, então, propõem, portanto, um experimento com polarização de fóton com ângulos intermediários. E daí saem os dois primeiros experimentos com as desigualdades de Bell. Um, do Clauser, com um estudante de doutorado na Califórnia, o Friedman, Stuart Friedman. O outro experimento, exatamente com o Holt e o Pipkin, que era professor na Universidade de Harvard. Tá? São a primeira rodada de resultados com os experimentos com as desigualdades de Bell. E eu digo primeiro porque uma coisa interessante, digamos assim, desse assunto é que nós temos praticamente aí quase 50 anos de uma série ininterrupta de experimentos. Essa série pode ser periodizada, quer dizer, ninguém estava procurando fazer um experimento somente para obter uma casa decimal a mais. Então, na primeira rodada, são aqueles dois experimentos que eu fiz referência aqui. O experimento do Clauser, junto com o Friedman, divulgado em 72, o resultado bate muito bem com a teoria quântica e viola as desigualdades de Bell. Os resultados do Holt, resultado do experimento, viola a previsão da teoria quântica e bate e confirma a desigualdade de Bell. Curiosidade interessante. O Holt, eles não ficaram confiantes do resultado e, por isso, não publicaram o resultado. O Holt era estudante de doutorado, claro que como toda a tese bem orientada, ele fez algumas coisinhas a mais e, portanto, ele defendeu a tese em 73, teve seu título, hoje é um físico atuante no Canadá, mas não publicaram o resultado, porque não confiaram no próprio resultado. O fato, então, é que de 72 para 76, você tinha uma situação que você tinha dois testes das desigualdades de Bell, um confirmando a teoria quântica e o outro dando uma discrepância, uma anomalia em relação à teoria quântica. Na mesma rodada, portanto, assim, esse primeiro round,
aparecem dois outros experimentos. O próprio Clauser, ele se propõe a refazer o experimento do Holt, que é uma coisa importante. O Holt obteve resultados contrários à mecânica quântica, mas também não conseguiu explicar por que, se ele não confiava nos resultados, por que esses resultados estavam dando errado. Então, o Clauser pegou o experimento, refez e conseguiu resultados conforme a previsão da teoria quântica. E aí o Clauser tem uma explicação de que é um problema de estresse nos vidros, que o Holt não tinha conseguido levar em conta, etc. e tal. No mesmo ano aparece um outro experimento, que é do Eduardo Frei e do Thompson, mas esse experimento, que também confirma as previsões da teoria quântica, que levam à violação das desigualdades de Bell, esse experimento tem uma inovação técnica importante para o que vem depois. É que os três primeiros, como é que você obtinha o par de partículas emaranhadas, né? Já introduzindo essa expressão emaranhadas? Você excitava uma amostra atômica, ou jogando elétrons, ou jogando radiação eletromagnética, lâmpada de arco, colimava e tal, né? Mas vocês podem imaginar que, portanto, você não conseguia fazer a perfeita excitação, você excitava aquele nível que você queria para, quando voltasse e decaísse, você ter a produção dos pares de fóton, mas você também terminava excitando uma série de outras coisas, então você tinha uma sujeira no resultado muito grande. O que é que o Frei introduz? Laser sintonizável. Então, com laser sintonizável, você conseguia excitar exatamente a transição que era do seu interesse para, na volta, você ter o par de fótons. Para vocês terem uma ideia da melhoria técnica, experimento do Friedman e do Clauser, 72. 200 horas o experimento rodando para obter um número de dados razoável. O do Holt, 150 horas. Tá? O do Frei e Thompson, em 76, com o laser sintonizável, 80 minutos. Então, realmente foi um divisor de águas. Então, os físicos que começaram a se interessar disso, na altura de 76, não tinham dúvida de que os resultados tinham confirmado a teoria quântica e você estava diante, então, de um novo fenômeno físico. Passou a se chamar, se recuperou um termo lá do Schrödinger, de emaranhamento, entanglement, né, para dar conta dessa ideia do par de partículas emaranhadas. Você não consegue descrever o estado de uma partícula independente do estado da outra partícula. Tá? Entretanto, já nessa época, o próprio Bell já apontava para um problema que era importante, que era o seguinte: olha, a localidade, aí, eu estou, realismo e localidade. A localidade implica que não tem nenhuma interação abaixo da velocidade da luz entre a partícula 1 e a partícula 2, ou entre o analisador 1 e o analisador 2, polarizador 1, polarizador 2. Mas nós precisamos testar isso, nós precisamos ter certeza de que não tem essa interação. Pode ter uma interação não conhecida. Então, a ideia, que na verdade é uma ideia que vinha do Bohm em 51, era a ideia de você fazer esse experimento girando os analisadores num tempo menor do que o tempo que as partículas gastariam para sair da fonte para os detetores. Tá? Então, esse cidadão Alain Aspect, um físico francês, ele em 76 comprou esse desafio. Ele achou que isso era um grande experimento, era uma tese de doutorado de estado dele, meteu as caras e 6 anos depois ele publica esses três trabalhos. Os dois primeiros são experimentos análogos aos anteriores, mas melhorados, e o terceiro, que é o que teve maior impacto na época, é o experimento no qual ele conseguia fazer os analisadores, particularmente os polarizadores, variassem, sofreram uma variação aleatória. Depois foi criticado que não era tão aleatória, porque ele produziu um sistema baseado em ondas estacionárias na água, então não era bem aleatória, né? Mas isso aí teve um enorme impacto na época. E, portanto, na década de 80, o Alain Aspect, do momento que ele divulga, publica esses resultados para frente, ele se transforma numa referência na física internacional. Ele publica o segundo em 82, ainda em 82, ele faz uma das palestras, um keynote speaker, de uma conferência internacional de física atômica. Então, se transforma uma projeção, e o tema sai também daquele circuito de físicos que estavam interessados em fundamentos da teoria quântica, as revistas de divulgação, Physics Today, não sei o quê, começam a divulgar.
Portanto, a ideia de que o emaranhamento quântico é algo que veio para ficar está bem estabelecido aí na década de 80. Por que que os experimentos não pararam aí? Porque cerca de 6, 7 anos depois, uma outra fonte, aí não mais a amostra atômica, uma outra fonte, também não era uma outra maneira de excitar a amostra atômica, mas literalmente uma outra fonte entra em ação, que é a chamada variação paramétrica descendente. Tá? Decaimento paramétrico descendente. Na verdade, a fonte experimental disso data praticamente da descoberta do laser, 61. Me escapa agora o nome da primeira pessoa que observa que se você joga um laser passar num cristal, você consegue excitar um segundo harmônico no campo eletromagnético, portanto, cria-se o campo da chamada ótica não linear. Tá? Aí, 70, então, a ideia de conversão paramétrica descendente, ela é posta com mais precisão quando você estuda particularmente o caso de um fóton que atravessa um certo cristal, e esse fóton, então, se transforma em dois fótons, conservação de energia, tudo certinho, mas esses fótons saem, digamos assim, bem alinhados, e o estado dado pela teoria quântica para esse par de fótons é exatamente o estado que a gente caracteriza como emaranhamento, estados emaranhados. Bom, então isso aí, 88, 89, o Xi é um chinês que trabalha em Maryland, o Mandel em Rochester, o Zeiling na Suíça. Há uma corrida para usar essa nova fonte e de 88, 89 em diante o assunto explode. Explode no número de experimentos, na sofisticação dos experimentos, na exploração de novos fenômenos, por exemplo, o fenômeno da teleportação de estados, não é? E explode também porque esse assunto se conecta com outro que não é o mesmo, mas que tem uma relação muito forte, é que quando o emaranhamento, então, passa a ser bem aceito como um fenômeno físico que você pode brincar, que você pode manipular, isso é contemporâneo da emergência da pesquisa em informação quântica, criptografia quântica, etc. e tal, e se percebe que, claro, que o emaranhamento quântico é um bom candidato, seja para criptografia, seja para, eventualmente, montar processadores baseados na teoria quântica. A sequência de experimentos, então, daí para frente, é uma sequência impressionante. Eu não vou descrever aqui, seria enfadonho para descrever num seminário, mas é fascinante você ver como a cada dia... É um assunto que eu parei eu publiquei um livro que eu vou fazer uma referência adiante no início de 2015, então 15 e 16 eu parei de acompanhar esse assunto. Fui preparar esse seminário para aqui, a seu pedido. Aí fui olhar a literatura, nesses últimos anos, 5 novos experimentos, né? 15 e 16. Bom, um dos últimos experimentos que foi fenomenal pelo que foi feito, e mais ainda pelo que ele promete, é esse da turma do Zeiling com os chineses, em que eles separam os dois pares de fótons, mandam... Bom, antes disso, teve coisas assim, o Nicolas Gizan, nós estamos falando de emaranhamento quântico, tem alguns físicos que na época diziam, mas emaranhamento quântico, isso está presente na estrutura matemática da teoria quântica, quando você tem o átomo de hélio, os dois elétrons ali estão emaranhados. Tudo bem, ali juntinhos na escala microscópica. Aqui nós estamos tratando o seguinte, você pode afastar em escalas macroscópicas os dois fótons, e a correlação quântica é mantida. Então, o que é o que o Gizan fez? Jogou o par de fótons numa rede de fibra ótica, separou de 10 quilômetros, mediu, confirmou as previsões da teoria quântica. O que o Zeiling e o Ma, que é esse físico, fizeram foi melhor ainda. Nada de fibra ótica. Jogaram na atmosfera, 144 quilômetros de distância, de uma ilha para outra, as Ilhas Canárias, e esses estados emaranhados são mantidos. Não, não sei te responder. É uma boa pergunta. Talvez. Talvez. É uma boa pergunta. Não, não tem uma boa resposta, não. 143 quilômetros. É. Possivelmente seja essa. Agora, esse experimento, ele traz em si uma promessa que não está realizada
polarização de um lado, polarização do outro, então confirma-se, e das contagens de polarização em ângulos diferentes, você recompõe exatamente aquele termo. Então, o que é que mede é a polarização, é uma contagem de polarizações. Esse termo daqui. O que é que esse experimento promete? Você jogar pares de fótons para o satélite e voltar. Então, se criptografia quântica tem uma chance de se viabilizar, tem que ser via satélite. Não tem jeito. Né? Hoje é o projeto que os Zilinq com os chineses estão fazendo. Um dos últimos experimentos, e com isso eu encerro a lista dos experimentos, é esse que o resultado é publicado no Archive 21 de novembro, recentíssimo. Qual é o argumento, qual é o problema? Uma das críticas feitas àquele primeiro experimento do ASPEC, que você girava os analisadores de maneira aleatória, era exatamente a crítica seguinte: não é bem aleatório porque você está usando uma onda estacionária. O Zilinq fez um experimento intermediário em que você obtinha fixava a orientação conforme um gerador quântico de números, um gerador aleatório de números. Tá? Mas aí também tinha críticas desse tipo. Então, esse grupo que o Zilinq está metido, e particularmente o Kaiser, que eu tenho acompanhado, mas o que é que eles tentam fazer? Ao invés de você, para você ajustar os seus, digamos assim, os seus detetores ou os seus polarizadores, você encontrar uma maneira de gerar aleatoriamente orientações, indicações de orientações, mas de modo que você possa ampliar, se há uma interação desconhecida, você possa ampliar substancialmente o tempo em que essa correlação entre os dois polarizadores foi gerada. Então, a ideia que eles têm é de utilizar. Aí tem aspectos técnicos que eu não estudei o suficiente, então não saberia explicar para vocês, mas é utilizar informação que vem luz do fundo da galáxia para você, usando, digamos assim, essas informações, poder ajustar os seus analisadores. Tá? O experimento que eles fazem, e o primeiro teste que eles fizeram, uma espécie de prova de conceitos, mostra de que se existe essa interação desconhecida, essa interação certamente foi estabelecida alguma coisa com 600 anos atrás. Então, portanto, é algo que mostraria o seguinte: olha, é preciso então que haja muita conspiração na natureza para que esses experimentos estejam sendo enganados e, portanto, você ainda possa preservar a expectativa de manter o realismo local. Bom, essa é uma apresentação super rápida dessa lista de experimentos, do teorema e da lista de experimentos. O que eu quero agora colocar é um pouco sobre esses personagens e um pouco no espírito, inclusive, do que você pediu, Henrique. Mostrar que essa história não é uma história tão arrumadinha, tão perfeita. Tem muitas confusões aqui pelo meio nessa história. Tá? Então, antes de trazer algumas evidências, qual é o argumento que eu quero usar? Né? Eu chamo esses físicos que se envolveram mais diretamente nisso, dissidentes quânticos. Depois eu posso explicar melhor o porquê da palavra dissidente. Mas qual é o meu argumento? É um argumento óbvio, que é o seguinte: você tem um problema, os fundamentos de uma teoria da ciência, de uma teoria física, para que esse problema seja tratado, é preciso que você tenha físicos, no caso, dispostos a gastar tempo trabalhando sobre isso, comunidades que sejam apoiadas, que sejam financiadas para se dedicar a isso. Se não for isso, o problema fica dormente, lá parado. Não é? O exemplo bom que eu gosto de usar é o Newton, quando precisou fazer as primeiras contas lá, que tinha de um lado a massa inercial, do outro lado a massa gravitacional. O Newton sabia que não podia igualar, porque conceitualmente eram diferentes, mas ele precisava fazer as contas, ele supôs uma proporcionalidade, fez as contas, e a física passou 150 anos
salvo o Ernst Mach, que não engolia muito essa, 150 anos sem se preocupar muito com essa questão. E a gente sabe que essa é uma questão que a relação da massa inercial com a massa gravitacional é a pista que o Einstein teve para bater na relatividade geral, que é da pista que o motivou. Então, as pessoas que se dedicaram, ou que dedicaram uma parte essencial de suas energias intelectuais, dos seus projetos profissionais a essa atividade, essas pessoas são muito importantes, eu coloquei aqui alguns nomes. E onde que vem a tal da complicação que eu queria trazer aqui um pouco para vocês? É que alguns desses profissionais, alguns desses físicos, eles pagaram um alto preço profissional devido a um preconceito que existia na comunidade dos físicos em relação à pesquisa sobre variáveis escondidas. É esse que é o argumento. O John Bell, em particular, ele dizia, ele é o primeiro a usar a expressão de que havia na comunidade dos físicos um estigma contra o assunto variáveis escondidas. Bom, como isso aí se tornou uma área muito bem valorizada da física, alguém pode dizer o seguinte, você ia falar? Não. Esses não, mas eles vão aparecer já. Mas esses não. E é importante que você vê que esses não, porque a ideia dos hippies é muito boa, mas precisa de um pouco de grão de sal, não dá aos hippies mais do que o que eles merecem. Né? Eu falo já dos hippies. Né? Eu diria que, veja, o que você está dizendo que tem o teorema do Gleason, é isso. O teorema do Gleason é um reforço de 57, exatamente, é uma revisão da prova do von Neumann. Tá? Agora, o fato é que a lista de experimentos que continuam sendo feitos mostra que o assunto, quer dizer, que a existência da prova matemática não tem sido suficiente para convencer essa série de experimentos de que é pura perda de tempo. Mas certamente a prova de von Neumann ela é reforçada inicialmente por um trabalho do Jauch, pelo trabalho do Gleason, e há também um trabalho que gera um teorema, que é o teorema de Cochen-Specker. Exatamente. Agora veja, aqui eu não estou julgando, eu estou como historiador apresentando o seguinte, você tem esse desenvolvimento. Desde o teorema de Bell, você tem um conjunto de físicos que acham que, que é uma coisa relevante. Mas também você tem um conjunto de físicos que acham que não é relevante, ou pelo menos que achavam que não era relevante fazer isso. E é isso tem a ver com a ideia do estigma que o Bell se referiu. Mas eu dizia o seguinte, a ideia do estigma pode ser uma ideia... Quando eu comecei a trabalhar com isso, eu enfrentei o seguinte problema. O Bell se tornou muito famoso, com base... nos experimentos, ele pode estar nos contando uma história dos tempos heróicos, né? Mitificando um pouco. Então eu prestei muita atenção ao tipo de evidência que eu encontrei dessa história, que fosse o que eu chamo de evidência de época. Ou seja, não tanto o que o Bell ou o Shimones estivessem dizendo nos últimos 5, 6 anos, ou o Bell no final da sua vida, mas algumas evidências de época. E aí as evidências que eu consegui encontrar de época, mostrando que o preconceito era forte, essas evidências não são pequenas. Bom, o próprio Bell, né? No ano que ele concluiu a publicação dos dois artigos, ele recebe essa carta do Leon Rosenfeld. A carta diz por si. Né? O Bell, nessa altura, em 66, já era um físico bem estabelecido. Vocês podem imaginar que se ele fosse um doutorando e receber uma carta do Rosenfeld dizendo que aquilo ali era perda de tempo, não? Com o seu trabalho de doutorado, você ia mudar de assunto, não? E com toda a ironia que caracterizava o Rosenfeld, que sabia, não sabe se essa perda de talento, se ele vai estar contente ou triste por saber isso. Não? Isso em 66. O Clauser. Não? O Clauser é esse físico, o Clauser é, na minha opinião, um grande físico experimental. Ele faz a sua tese de doutorado em 69, medindo radiação cósmica de fundo. Ele faz na Columbia University, com Patrick Tadeus. É a terceira medida de radiação cósmica de fundo, né? Primeira do Arne e do Penzias. Né? E aí, em 69, ele pula para esse assunto.
E ele sai da, conclui a tese em Nova York e vai fazer um pós-doc na Califórnia, Berkeley, com o Townsend. E o fato é que o Clauser nunca conseguiu um emprego minimamente decente nas universidades norte-americanas. Eu preciso fazer essa afirmativa com duas qualificações. Primeiro, o período em que ele entrou no mercado à procura de emprego é o período chamado a crise do emprego, job crisis na física norte-americana. Então, 70, 71, 72 não estava fácil para ninguém obter emprego. A segunda restrição que eu preciso fazer, qualificação na minha afirmativa, para não contar a história com mais glamour do que a que eu estou contando, é que o Clauser, na lógica da pesquisa norte-americana, quando você ganha um grant, você embute o salário no grant. Então, o Clauser não enfrentou dificuldades financeiras. Depois ele larga esse assunto, trabalhou com física médica. Então, assim, ele fez a carreira dele fora das universidades americanas, sem o posto de... Bom, então a pergunta que se põe é por que que ele teve dificuldade de conseguir um emprego, sendo um físico promissor. E aí eu tenho vários indicadores, esse é um dos que eu trago, que mostram que os lugares onde o Clauser procurou emprego no início dos anos 70 não acreditavam na profundidade, na seriedade, na relevância do tipo de física que o Clauser estava fazendo. Nessa altura, o Clauser já estava fazendo experimentos. Alguém vai dizer, teoria, especulação teórica, estava fazendo experimentos. Uma das evidências é essa, é uma carta do Shimone para ele, 72, ele diz que ele encontrou Despenhar, Bernard Despenhar, que era um físico que tinha se tornado muito interessado nesse tema, né? Encontrou com Despenhar na França na última semana, e o Despenhar tinha tido uma carta do chefe do departamento de física de São José, na Universidade da Califórnia. Aqui também é bom lembrar o que é o concurso para o posto permanente da Universidade Americana. Não é nada do nosso concurso. O chave é a carta de recomendação e o seminário que você vai lá apresentar. Né? Então, essa história de o cara escrever para o Bernard Despenhar, fazendo essa pergunta, se o que Clauser está fazendo é real physics, é física de verdade, né? No fundo era pedindo uma carta de referência. Aqui o importante é que o chefe do departamento de física de São José não confiava no tipo de física que o Clauser estava fazendo. O Clauser, nas suas memórias, diz também de que ele era um jovem pouco esperto nos seminários que ele fez, ele ia sempre fazer o seminário sobre o Teorema de Bell. Eu fico pensando que se ele tivesse encontrado nos seminários alguém que perguntasse, mas isso aí tem mesmo relevância, porque o Gliso já mostrou isso. Né? O fato é que o Clauser não teve emprego. Não obteve um posto permanente. Tem outras evidências que vão na mesma direção. Mas muitas vezes esse preconceito apareceu não na forma de um estigma, mas de uma afirmativa mais suave, mas que igualmente empurrava o assunto variáveis escondidas para o que eu chamo de margens da física. Então você pega o livro do Messiaen, a primeira edição é de 58, essa daí é de 61, mas isso está na edição original de 61. Quando ele fala do problema de variáveis escondidas, ele diz isso aí, olha, essa controvérsia finalmente atingiu um ponto que ela não pode mais ser decidida por qualquer observação experimental. Por isso, daqui para frente, é um assunto que pertence mais à filosofia da ciência do que à própria física. Então, é uma afirmativa muito elegante, muito discreta, mas veja, não é assunto para físico, é assunto para a filosofia da física. Não? Forçando a mão para fazer um pouco de conexão, tá? Eu sei que vou forçar a mão aqui, nessa altura, 63, 64, você tinha um jovem físico que se apresentou para fazer uma tese de doutorado, o mesmo tema, variáveis escondidas, com o David Bohm em Londres. Esse cara é o Jeffrey Babbage. Tá? Veio da África do Sul, foi fazer a sua tese, fez a tese, publicou uns trabalhos interessantes. O Babbage nunca obteve trabalho num departamento de física. Fez uma enorme carreira nos departamentos de filosofia. É um filósofo... prêmios, etc. E tal, não? Então, esse aqui é o que eu chamo, então, do preconceito. Não? Aqui eu pulo, que aí é só para mostrar que uma pessoa como essa, o Clauser, junto com o Asper e os outros, eles hoje têm todo o reconhecimento da comunidade. Eles ganharam o prêmio 2010, o prêmio Wolf, que é considerado por muitos o segundo prêmio em ordem de relevância depois do Nobel. Não? E ganharam exatamente pela
pelos trabalhos com os estados emaranhados e com os experimentos com os estados emaranhados. Eu passo agora para a parte final da minha apresentação, o semifinal. É o seguinte, como é então que um assunto que foi objeto de preconceito, vamos dizer assim, um assunto que estava considerado um pouco nas margens da física, como é que esse assunto passou a ser um assunto bem considerado na física, despertando a atenção de tanta gente? A resposta que eu tenho para isso envolve diversos fatores. Um deles eu já apresentei aqui desde o começo. Se você tem um problema conceitual importante na ciência, não adianta botar pedra em cima. Mais dia, menos dia, o problema reaparece. Tá? Então, essa é uma razão que eu diria assim, estritamente interna à ciência, estritamente cognitiva, conceitual. Tá? Mas, nessa história, me chamou muita atenção de que alguns dos fatores que empurraram também esse assunto para uma posição importante na física, são assuntos que normalmente a gente pode considerar, eu diria, externas à física. Tá? E, portanto, se você tiver uma ideia, eu diria, um pouco ingênua, de que fatores externos necessariamente são prejudiciais ao desenvolvimento da ciência, essa história é um contraponto a isso. Nós vamos ver fatores externos, tá? Eu uso os termos aqui com um pouco de cuidado, entre aspas, né? Esses fatores externos contribuíram para o desenvolvimento dessa história. Então, o primeiro fator externo, né? Bem ilustrado no debate entre o Einstein e o Bohr, né? Ambos tinham convicções filosóficas fortes sobre o que deveria ser a teoria física, sobre o que era a teoria quântica. Particularmente, duas ideias eram centrais no confronto entre eles, o determinismo e o realismo. Se você pega os Clausius, Shimoni, etc., você tem variações em relação ao determinismo. O realismo, todos eles. Então, portanto, convicções filosóficas fortes podem ser um obstáculo à física, ao desenvolvimento da física? Pode. Podem ser um fator de impulsionamento? Podem. Então, portanto, a mescla, como o Messiaen sugere, né, que é a filosofia da física, não é uma fronteira tão bem definida. Às vezes, a filosofia da física pode funcionar como uma espécie de ponto de sustentação para o desenvolvimento da própria física. Né? Essa escultura, ela está num parque de esculturas em Moscou. Eu sempre uso ela porque simboliza bem o debate entre os dois, que não era um debate só de natureza científica. Mas outros fatores, eu sei que filosofia alguém pode imediatamente, mas é claro que filosofia tem a ver com física. Sim, alguns físicos acham que não. Mas outros fatores, como o contexto cultural, social, político, aí certamente isso é externo à física, né? Então, essa é uma das descobertas que, para mim, foram muito interessantes nessa pesquisa. Então, vejam, essa escola, a escola de Varena, que todos sabem, é uma escola de verão tradicional, vem desde 1953. Na verdade, a ideia de escola de verão, ela surge depois da Segunda Guerra Mundial, com muita força, junta o pessoal duas semanas para cursos intensivos na fronteira da física. Quando eu peguei esse volume, Escola de Verão dedicada a fundamentos da mecânica quântica, como é que pode? Se o assunto estava um pouco nas margens, se o Clausius tinha essa dificuldade, como é que foi possível uma escola tão prestigiada? Essa escola, nessa época, já se chamava Escola Enrico Fermi, da Sociedade Italiana de Física. Né? Como é que pode você dedicar um tema como esse para... tinha alguma coisa que não fechava a conta. Né? E eu vou falar um pouco... Bom, por outro lado... Essa escola, para o desenvolvimento do assunto que eu estou estudando, a história, foi muito importante. É uma escola que você tinha físicos renomados, eu não tenho um apontador aqui, mas no centro, o único de gravata no centro é nada mais nada menos que o Eugene Wigner, ali à direita dele, o segundo é o John Bell, e você tem jovens físicos, o Seller está lá em cima, né? Depois, na história disso, essa escola, ela é realizada em 70, foi a escola em que o Bell e o Shimoni anunciaram para esse público todo o teorema de Bell, a transformação do teorema de Bell na tal da desigualdade CH-SH, e o Shimoni anunciou o experimento que estava sendo feito
nesse momento na Califórnia. O Clauser não veio a essa escola. O Shimone e o Celery relembram que o Celery ficou tão fascinado pelo assunto, o Celery estava se movendo para o assunto de fundamentos da mecânica quântica na época, que o Celery pressionava o Shimone para ficar fazendo chamada a longa distância para saber se o Clauser já tinha resultados, e que não tinha, né? os resultados só foram sair em 72. Então essa escola foi muito importante, ou seja, foi um momento de socialização do Bell. O Despenhar, que está aí no meio, foi o diretor dessa escola. O Despenhar tinha interesse em fundamentos da mecânica quântica desde 65, 66, mas num outro problema, que era o problema da medição. É aqui na escola que o Despenhar se envolve com o problema da desigualdade de Bell e passa a ter um papel muito importante. Então a escola foi importante por várias razões. E pelas razões que eu vou falar a seguir, eu costumo brincar dizendo que essa escola pode ser chamada do Festival de Woodstock dos Dissidentes Quânticos. Tá? Bom, então eu vou passar rápido nas evidências, mas veja, a documentação que eu consultei, na mesma linha vai sair agora, não deve demorar muito, um artigo escrito pelo Silvio Berger e mais dois italianos sobre os mesmos acontecimentos. A decisão de dedicar a escola de 70 a esse tema foi uma decisão eminentemente política da Sociedade Italiana de Física, foi a maneira que a Sociedade Italiana de Física lidou com a forte dissidência política e cultural no meio dos jovens físicos italianos. Aí você tem que entender que se a gente, quando fala em 68, lembra mais de Paris, Paris 68, mais de 68, a contestação política e cultural na Itália era tão ou mais forte do que na França. Os historiadores chamam, quando você fala da Itália, a expressão é o longo 68. Né? E o longo 68 da Itália, inclusive, acabou mal, né? Porque só vai acabar, são chamados anos de chumbo. Né? Os da França foram radicais no começo, mas baixou a poeira mais rapidamente. Então, eu tenho várias evidências de que, de como que essa decisão política aconteceu. Então, você tem um jovem físico como Tonietti dizendo isso, olha, no final dos anos 60, nós queríamos uma mudança profunda na sociedade e mesmo no modo de fazer física. É por isso que nós começamos com os fundamentos da mecânica quântica. Tá? O Baraka, hoje ele é mais historiador da física, né? Ele dizia, eu estava entre os jovens físicos que criticaram a pesquisa institucional e sugeriram a proposta de introduzir uma reflexão sobre os fundamentos da física. A mesma sociedade italiana, em 69, tomou a decisão de dedicar a escola de 70 a fundamentos da física e a escola de 72 à história da física no século XX. Aqui é o presidente da sociedade, na época, o Toraldo de França. Aí ele diz isso com todas as cores da política da época, né? Que ele estava dividido entre os velhos professores, reacionários, mas não fascistas, os outros radicais de esquerda, etc. e tal, e ele no meio, e aí ele apresenta, isso aí foi uma entrevista, que apresenta valorizando o papel dele, né? Que a sociedade arriscava dividir, e ele salvou a Sociedade Italiana de Física dessa maneira. Tem um artigo, esse artigo que eu falei que vai aparecer do Silvio Berger, eles vão desafiar essa declaração de que a sociedade estava à beira da divisão. Bom, é a versão do Toraldo de França. Né? O Bernardo Despenhar, entrevistado em 2001, quando eu fiz essa entrevista com ele em 2001, eu não tinha essa hipótese na cabeça, então não fiz essa pergunta para ele. Ele é que puxou o assunto e disse isso aí. Eu suponho que existiu, vindo da base, algumas demandas para colocar em questão as visões exibidas. Era 70, um tempo em que muita agitação política e intelectual estava acontecendo. Na Itália, como na França, existiam jovens físicos que eram ativistas. Isso pode ter jogado um certo papel. Então, portanto, na verdade, o meu argumento é esse. É o contexto político e cultural da época abrindo, digamos assim, a sociedade, incluindo as sociedades científicas, para uma atitude de mais tolerância em relação a temas que não eram os temas mais canônicos da época. Há dois anos atrás eu tive a oportunidade de apresentar esse mesmo seminário em Copenhague. Quem conhece Copenhague sabe que eles têm um bairro, que é Christiania, que é um bairro hippie ainda hoje. É o lugar em que você fuma um baseado livremente, né? É mantido no tempo, no centro de Copenhague. Né? Então eu pude dizer no seminário exatamente isso. Olha, a sociedade ali na década de 70 teve uma atitude mais flexível. A mesma sociedade em geral que absorveu Christiania
abriu as portas da física para temas mais heterodoxos como esse. Né? Então, aqui é só um documento de época, mas que ilustra o que era essa contestação política e cultural da época. Né? Essa é um apanhado de documentos da época, feito pelo Bruno Vitali, e expressa bem essa contestação ao envolvimento da física na pesquisa militar. Né? Tipicamente a figura do físico europeu do Entre Guerras, com cachimbo e tal, e o título é muito significativo. Vocês conhecem a expressão a guerra dos físicos quando você refere à Segunda Guerra. Primeira guerra, guerra dos químicos, a Segunda Guerra dos físicos. Aqui não é a guerra dos físicos, né? São os físicos da guerra. Exatamente, exatamente. Denunciado que vem à tona exatamente 70, 71. Eu estou sem tempo para colorir a descrição dessa agitação, mas, gente, é coisa que talvez aqui os mais velhos saibam, os mais novos não têm ideia. Por exemplo, nesse contexto, um cidadão como o Gelman, tá certo? Que hoje qualquer instituição, ainda hoje ele velhinho, tira um enorme prazer o CBPF de recebê-lo aqui para fazer um seminário. Gelman foi escorraçado do Collège de France em Paris, porque os estudantes, e do CERN também, o de Paris eu conheço as coisas em detalhe, porque é o seguinte, você vai falar aqui sobre a sua participação do GESM. Primeiro fale sobre a participação no GESM, que era um projeto militar, e depois fala sobre física de partículas. Não teve jeito, o Gelman teve que enfiar os quarks no saco e não conseguiu falar, e foram várias desses eventos. Né? Bom, eu acentuei, puxei para o lado da política, né? Mas veja, o contexto da época era político, era cultural e a separação não era muito trivial. Né? O Clauser, num depoimento dele, aí é um depoimento, digamos assim, já nos anos 90, ele diz isso, né? Que era a geração dele que estava vivendo uma época de pensamento revolucionário e ele queria balançar o mundo. Né? E aí ele dizia, como eu já acreditava que as variáveis escondidas podiam existir, né? Eu pensei que esse era o experimento que revelaria a existência. Notem que ele é o primeiro a fazer o experimento e a não revelar a existência das variáveis escondidas. Mas esse livro que apareceu há 4 anos, ele pega um outro lado. Ele pega físicos californianos, muito influenciados pela cultura da nova era, pela contracultura, pela cultura hippie. Né? É um livro fascinante, é um livro que quando você lê, você... Fascinante, porque é muito bem escrito também, porque mostra a complexidade do que é a sociedade norte-americana. Você vê físico arrancando dinheiro da CIA e da NASA, das Forças Armadas, porque usar o Teorema de Bell para fazer pesquisa de percepção extrasensorial para a psicologia podia interessar as Forças Armadas. E não tinha dúvida, os caras abriram e botaram dinheiro. Né? E ao mesmo tempo, típico da sociedade americana, alguns dos eventos financiados, nós estamos na época do Trump, né? Dos milionários que financiam os físicos, era um desses caras, agora o nome me escapa, mas que tinha um programa de autoajuda que fazia muito dinheiro na época. Né? Alguns dos eventos eram feitos nos banhos da... exatamente, no Big Sur. Exatamente. Agora, no meio de tudo isso, você pode pensar assim, bom, mas isso aí era uma influência indireta. Não é só uma influência indireta. O Kaiser, ele conseguiu pegar um desses hippies, que era o Nick Herbert, né, que não é conhecido como grande físico, é um desses que escreveu esses livros e ganhou algum dinheiro com livros conectando teoria quântica com pensamento oriental. Mas o Nick Herbert achou que você podia usar o Teorema de Bell para comunicação supraluminal. Escreveu e mandou para a revista. Pois bem, os árbitros, foram 3 árbitros diferentes, ao examinarem o artigo, mostraram que o artigo estava errado. E a mostra que o artigo estava errado é um teorema, quer dizer, é hoje um teorema fundamental em informação quântica, que é o teorema da não clonagem. Né? Então, não tem dúvida de que aquele ambiente da cultura hippie da Califórnia contribuiu para empurrar esse assunto para uma, ainda que indiretamente, para uma área. Eu vou acelerar agora para concluir. Os Estados Unidos também, você teve outras manifestações desse tipo, por exemplo, a revista Physics Today abriu suas páginas para esse debate sobre a diversidade de interpretações. Aqui tem uma carta publicada no Physics Today em 71,
em que a frase final, esse cara passou a trabalhar com física médica, o Michael, ou física da... mas particularmente com física médica. Né? E aí ele diz exatamente isso, olha, tem alguma coisa aí que mudou, né? Quando no meu tempo de estudante, esse assunto, qualquer, era assunto, era mumbo jumbo, era sem significado, né? Na melhor hipótese, um assunto errado. E agora eu estou lendo as revistas e estou vendo que variáveis escondidas é um assunto, pelo menos, respeitável. E ele pergunta, o que é que mudou? Né? A minha resposta é, mudou os ares do tempo. Os tempos eram outros. Né? Agora, eu finalizo dizendo o seguinte, toda essa história tem uma ironia que eu gosto muito de contar. Porque o meu argumento é exatamente esse. Esses físicos eu chamo de dissidentes quânticos, porque eles eram dissidentes, claro que é uma analogia com a dissidência no terreno da política. Quando eu primeiro usei essa expressão, eu estava muito influenciado pela eleição do Obama, pela eleição do Lula aqui, e pus lá que os meus três dissidentes que eu queria usar, e eu citei, era Martin Luther King, não citei Obama, ele tinha acabado de ser eleito, seria muito puxa-saquismo, né? Citei Lula e citei Mandela. Né? Então, qual é o argumento? Os dissidentes políticos do século XX, pelo menos no médio prazo, as causas que eles abraçaram se tornaram respeitáveis na sociedade. Então, eu uso a expressão então, de dissidentes quânticos por uma analogia, no sentido de que o tema que eles se dedicaram, fundamentos da teoria quântica, do qual tema, do qual variáveis escondidas é um subtema importante, esse tema se transformou em um tema respeitável na comunidade dos físicos. Então, é nesse sentido que eles foram os protagonistas de trazer esse assunto das margens da física para o centro da física. Entretanto, a ironia da história é que, se esses dissidentes venceram nesse sentido, mas eles não venceram em toda a linha. As expectativas de alguns desses dissidentes não foram confirmadas. E aí a documentação da época é clara mostrando o seguinte, alguns deles esperavam resultados que mostrassem os limites de validade da teoria quântica. Clauser, você tem a primeira carta do Bell para ele, quando eles entram em assunto, em contato, né? O Bell era mais cuidadoso, né? Tem alguma expectativa, né? Existe sempre a menor chance, uma chance pequena de um resultado inesperado, isso balançaria o mundo, né? O Horn, que era o estudante do Shimone, mais jovem, né? Então escreve com menos cuidado. Estudante sempre escreve com menos cuidado do que o pesquisador experiente, né? Então ele escreve para o Klaus assim, torcendo, né? Corrente para frente, né? Vamos manter, continue pensamento positivo que o resultado vai vir contra a teoria quântica, porque isso vai tornar a coisa mais interessante. Né? Em 69... Os americanos têm muito esse negócio de qualquer coisa, estão apostando, não? Então, o Shimone e o Clauser tinham apostas completamente diferentes. Eu não tenho a carta do Clauser para o Shimone, mas da carta do Shimone para o Clauser, eu posso inferir que o Clauser tinha uma aposta muito mais elevada do que o Shimone contra os resultados da teoria quântica. E o Shimone tinha uma sensibilidade literária muito grande, e essa frasezinha eu acho bonita, porque no dia que ele recebe o manuscrito do resultado do artigo com resultado contra a mecânica quântica. Né? E o Clauser pediu a ele para revisar o artigo. Aí ele revisa, faz várias sugestões, inclusive de melhoria do inglês, essa coisa. Né? Mas acresce, diz ela, seu artigo chegou hoje, é um clássico, mas infelizmente é uma tragédia clássica, porque o herói morre. O herói aí, as variáveis escondidas. Embora morra nobremente, porque morreu pelas mãos de um experimento bem feito. Né? Então, a conclusão é essa daí. A ironia da história. Né? O Bell, ele tinha uma brincadeira que ele fez várias vezes, que ele dizia isso, a mecânica quântica está podre. Né? E era um claro jogo, numa referência ao Hamlet e algo de podre no reino da Dinamarca, uma referência à interpretação de Copenhague. Né? Então é isso, a teoria quântica entrou no século XXI, muito mais consolidada do que antes, então nesse sentido as expectativas dos dissidentes não foi confirmada, não correspondeu. Esse trabalho está publicado nesse livro, tem uns dois artigos menores e tem um trabalho mais recente, que é um livro sobre 50 anos do Teorema de Bell, História, Filosofia e Física sobre o Teorema de Bell, que o Henrique tem aí, um exemplar que eu trouxe para ele hoje. Muito obrigado, desculpem ter ultrapassado o horário.
Veja, eu não sei dizer o que é que está no fundo da cabeça do Weinberg. Mas essa entrevista causou um frisson pela influência que ele tem. Mas a entrevista não surpreendeu se você pegar o livro que ele publicou há 4 anos antes. Aí vale a pena você pegar O Ladrão, porque esse livro é ouro puro. Esse livro, na apresentação, ele apresenta em pé de igualdade 3 ou 4 interpretações alternativas da teoria quântica. E dizendo que o assunto não está resolvido, porque é isso que você faz referência é uma entrevista que ele... Pois é, mas no livro ele diz com toda tranquilidade que o assunto não está resolvido, que o assunto merece investigação, apresenta da maneira mais honesta e didática possível a interpretação usual, a interpretação de variáveis escondidas, a interpretação de muitos mundos. Eu diria assim, que quando eu digo que o assunto hoje é um assunto respeitável, veja, eu não estou dizendo que o assunto faz parte do ensino de física, eu não estou dizendo que tem gente que acha que... Claro, tem gente sempre que acha que o assunto vale ou não vale. O que eu quero dizer é o seguinte, você tem hoje um número importante de grupos trabalhando sobre esse tema, e você tem físicos que não tem nada a ver com a noção dos dissidentes, eu achei ótima essa ideia do antidissidente, físicos que têm a convicção de que aqui você tem boa física para ser feita. O Weinberg é um ótimo exemplo. O Zeiling é um defensor da interpretação de Copenhague e é talvez o maior experimentalista vivo lidando com variáveis escondidas. Você tem o Tony Leggett, que é um prêmio Nobel, que trabalha sistematicamente sobre isso. O Tony Leggett, ele acha que vai encontrar um limite de validade da teoria quântica na transição do micro para o macro, pelo menos para o meso, Você tem o Serge Haroche, que não gosta do debate sobre interpretação, mas que fez alguns dos experimentos mais bonitos sobre a interpretação da teoria quântica. Então, assim, o assunto nesse sentido, nesse sentido que eu digo que hoje o assunto está, o título que eu botei ali das margens, para o mainstream. Ou seja, é um assunto muito bem valorizado na comunidade de física. Esse rapaz, o Jeffrey Bubb, eu mantenho contato com ele, esse foi aluno do BOM, e ele me disse que... justamente conversando com ele sobre essa coisa que ele não conseguiu um emprego no departamento de física. E o que ele faz é física, faz no departamento de filosofia. Aí ele disse, não, sua tese está completamente certa. Já há uns 15 anos que você tem interesse em fundamentos da física para o Imperial College, isso é considerado uma boa qualidade na hora de contratar alguém, e não o contrário. Ivan. É um teste para não localidade e realismo, a conjunção das duas coisas. Isso, exatamente. Isso, exatamente. Exatamente, exatamente o grupo dos Zeiling. Veja, a pergunta é ótima, mas me permita fazer uma retificação. Eu, desde a minha graduação, eu me considero, eu não fiz um doutorado em física, fiz em história, e isso é importante porque eu me considero um observador atento, participante, como historiador, mas eu não me considero física. Eu ensino física, mas não me considero física no sentido que eu não estou fazendo pesquisa em física. Portanto, a minha opinião não é muito relevante, E, na verdade, quando eu estava me preparando para fazer o meu doutorado, o meu orientador era mais filósofo do que historiador, Michel Paty. E aí, quando eu senti assim, o seguinte, eu digo, não, minha opinião aqui não conta muito. E, por outro lado, a história disso aqui me fascinou muito mais. Então, minha opinião não conta muito. quais são as... Eu nem vou expor vocês, digamos assim, as minhas opiniões. Agora, tudo que você falou aí está... correto de A a Z, claro, correto de A a Z, isso, e digamos assim, são pontos que eu não abordei. Eu também não abordei o fato de que hoje você tem um teorema, que não é o teorema de Bell, é o teorema de HZ, que é um teorema do Greenberg, Horne e o Zeiling, que é
um análogo do teorema, só que você está lidando com três sistemas e, portanto, você não tem desigualdade. Você pode testar em uma única rodada. Então, a convicção de que você está diante da necessidade de abandonar o realismo e a localidade é muito forte. Mais alguma pergunta? A pergunta é ótima. Eu não diria que tem uma confluência, mas tem uma superposição parcial, um overlap forte. Lhe diria que, na história, vocês podem ver pelo título do livro, eu me interessei de 50 a 90. Eu digo que esse livro é uma pré-história da informação quântica. Então, eu foquei naquele período. Naquele período, a turma que mexia com a teoria quântica teve um enorme papel em legitimar esse assunto. Esse artigo que eu fiz referência aqui, do Physics Today, você vai ver que o autor é o Bryce DeWitt. Oh, desculpe. Aqui, Bryce DeWitt. O que levou o Bryce DeWitt a se interessar por uma interpretação alternativa da teoria quântica, no caso a interpretação do Everett, foi o trabalho dele em gravitação quântica. Ele publica as equações, que são chamadas equações do DeWitt e Wheeler. E ele diz, aí eu não tenho capacidade, eu nunca estudei a fundo para ver o quão é consistente isso, mas no artigo científico que ele publicou lá, tem uma seção que ele diz assim, olha, a maneira de eu interpretar aqui essas equações tem que ser com a interpretação dos chamados, que ele chama de muitos mundos, do Everett. Tá? E ele se transformou num grande propagandista da interpretação do Everett, que é uma das interpretações alternativas. Ele escreve esse artigo em 70, ele é um dos palestrantes na Escola de Varena, ele providenciou a publicação da tese original do Everett, porque tinha toda uma história por detrás. Então, assim, na história isso foi crucial. Atualmente há uma superposição, por exemplo, tem muita gente que mexe com, aí não exatamente gravitação quântica, mas tem correlação, pessoal que mexe com cosmologia. Aqui o pessoal que não é aqui, que até, cadê o Nelson? Nelson Pinto. Nelson Pinto é um dos... Eu estou na casa dele, ia cometer indelicadeza de dizer que é aqui em algum outro lugar. O Nelson Pinto tem um livro que eu uso no meus cursos, um livro aqui publicado em português, onde ele apresenta as interpretações da teoria quântica. E conversei com ele, o interesse dele é o seguinte, é o trabalho em cosmologia. Ele está convencido de que a interpretação, no outro caso, a outra interpretação, que é a interpretação de variáveis escondidas do Bohm, é a que melhor se acomoda ao que ele faz em cosmologia. Então, uma superposição, sim, mas eu não diria que é generalizado, que todo mundo que mexe com gravitação quântica hoje, portanto, eu não falaria de convergência, mas de uma superposição importante. Bom, queria agradecer novamente. Eu agradeço a você. Tá bom.